Pô, acho que eu vou botar. Eu acho que eu vou passar a usar o Rick jogando no modo zumbi, né? Tem tudo a ver, né? Ver se tem alguma novidade aqui. Deixa eu ver se eu tô mandando. Ah, ela tá aqui. Bom, tem missão hoje aleatória. Salve o mundo. Não sei se ficou esse modo novo aí de layout, não sei se ficou 100% legal ou não, mas pistola, pô. Peraí, eu vou apertar aqui. Cara, eu não tenho carvão, cara. Grande coisa, eu não tenho carvão. Sem carvão, você não consegue fazer a bazuca. Incrível, mas eu não tenho carvão. Tem obsidiana. Incrível, né? O jogo é tão complexo. Ah, não devo ter nenhum carvão. Não tem, nem aparece aqui. Aqui, por exemplo, aqui, ó, o jogo nem dá opção ali, ó. Ah, não, é, eu preciso de carvão porque eu preciso disso aqui, ó. Pera aí, aqui, tá vendo? Preciso de carvão aqui. E eu não tenho nada de carvão. Incrível. Então eu tenho que ver o que eu preciso fazer para ganhar carvão. Sem o carvão eu não consigo ter o barril. Se eu não consigo ter o barril, eu simplesmente não consigo fazer a bala de bazuca. É inacreditável, mas é a realidade. É incrível, né? Deixa eu ver o armazenamento aqui. Aqui tá, posso jogar pra lá também, né? Beleza. Vou matar um pouco, eu não vi os planos aqui, eu não tenho paciência. Olha a quantidade. Você não consegue.
vez em quando você tem que parar pra. Será que essas recicladas eu consigo pegar alguma coisa de carvão? Por que eu tô reciclando? Porque aqui é level baixo, já tem as armadilhas de level mais alto, não tem por que ficar mantendo. E sempre quando você recicla algo, você ganha algum item, ganha alguma coisa. A live inteira fazer isso aqui, fazer as missões que tem que fazer. Ah, por que que eu não consigo? Ah, peraí, tem aqui outra bala também que eu não consigo, peraí. Ah, porque, tá bom, não tenho ferro, beleza, não tenho madeira. O barril também, ó. Então, resumindo, essas duas armas aqui, ó, essa e essa, precisa do barril. E para fazer o barril, você precisa de carvão. É complicado. Jogando, eu vou ter que. Deixa eu ver aqui então. Fazer as missões aleatórias que eu preciso. Vou mudar meu. Vou criar mais um aqui. Já joguei muito com o meu querido amado Indiana Jones. Mr. Jones. Ou melhor, Dr. Jones. Quem ainda não assistiu os filmes do. Olha lá, o mesmo personagem daqui, ó. Outro personagem clássico dele que é o Han Solo. Quem ainda não viu, meu amigo, veja. Indiana Jones. Cadê o. Hey, Rick. Where are you, Rick? Mochila dele é o jogo poderia facilitar um pouquinho esse tipo de procura, né? Para facilitar para você achar o digamos assim o par, caso você tenha intenção, talvez até tenha, né? Para lembrar do Negan. Vou botar essa aqui, depois eu esqueci qual que é a dele. Tá, foi. Deixa eu ver aqui, tem duas missões hoje, tá? Deixa eu olhar aqui. Cinco
108. 5 logo aqui. Ah, de cara. Okidoki. O que que tem aqui? Uma pistola. Desgraçado, meu irmão. Deixa eu ver se tem uma pistola aqui. Não adianta que não vou ter bala pra atirar com ela. Essa pistola, porque eu não vou conseguir fazer bala pra ela. Assalto. Ah, vamos dar missão, meu irmão. Vamos lá. Vamos dar missão, filho. Explorar é totalmente missão vencida, tá? Negan, não, Rick. Oh, Rick. Ei, Rick.
Explorou a área, vambora. Propaganda, tá demorando.
Gabi sem noção. Eu já tava jogando com Gabi boa, agora Gabi sem noção. Já soca tanto. Fica o carvão aqui. Aqui. Trocar carvão, meu. Tem jeito. É parada que eu de fato não tenho. Engraçado, eu tava botando os movimentos aqui pra fazer aquelas danças do jogo, não tava indo, não sei porquê.
to prepare for liftoff. Defesa. Passando ali. Thank you.
glow and get ready to defend the van. Flip the switch when you're ready. One of our drones has taken damage. We can't let the husks destroy the drone. Head to the crash site. Boa, destruir uma armadilha pra fazer uma porra no cercadinho, parabéns. Como se fosse resolver alguma coisa. Tá que pariu. Drone. We've got a bonus to play.
perfectly launched van. As duas. Tenha carvão. Eu tô falido aqui. Essa aqui. What you see is rated X for X-ray. Ooh, that looks sharp. All right, let's do this. Cara, não é possível, cara. Hey, an axe. Suck it to me. Now this is the good stuff. Complicated inner life. Tem outros aqui. Ah, peraí. Vamos ver aqui. Tem outros aqui que eu ganho item, cara. Do reciclo. Tá. A nossa experiência. Tem que ganhar material.
Maria. Expedição. Nunca mais fiz expedição. Ah, tomar banho. Ué. Será que tem algum aqui que é? Fala. Tá me ouvindo não, né? Não sei se você tá me ouvindo, mas eu descobri uma parada no jogo. Agora eu tô te ouvindo agora. Alô. Ah. Cara, eu descobri no jogo que um dos itens mais importantes é carvão. Carvão é. Eu descobri na pior maneira. Tava fazendo a missão ontem, aí sem carvão você não constrói nem a bala de bazuca, nem uma outra. Por isso que eu nem uso muito bazuca, só em Smash, bem difícil. É porque eu acho que eu acabei com quase todo o meu carvão naquelas missões que a gente fez há muito tempo atrás, que a gente fez aquela resistência. Aquele ali eu só dava bazucada. Paguei o preço. Eu tô mandando fazer a expedição carvão. Aqui. Onde é que eu ganho mais carvão aqui no jogo? Nas primeiras áreas do jogo, lá na Floresta Petra, tem bastante carvão. Ah. Depois eu vou ter que fazer. Você tá fazendo o quê? Aventura, essas paradas, não? Nada, só tava fazendo V-Buck. Eu tava jogando Diablo, eu vim internar o V-Buck, ficou faltando um. Ah, então bota aí pra gente fazer então. Eu já fazer fiz, o quê? Já. Eu já fiz já, pode fazer. Eu te acompanho. Não, terminei o V-Buck. É só dois. Ah, terminou já? Eu tava no Dituane agora, né? Ah, tá. Eu cheguei a jogar ontem com teu camarada lá, o... Ontem, o Gabigol. Gabigol. O Gabigol, ele tá fazendo o rei direto, ele falou, cara. Tá fazendo o quê? O rei. Tá fazendo o rei? Não entendi. É, o rei do Tempestade, pegar a arma mítica. Ah, eu não faço essas paradas não. Mas se me chamar pra fazer, eu faço, mas... É difícil pra caramba, isso aí. Tem que ter a build certinha lá. Ah, deixa eu passar aqui pra tu, Otávio, o que quiser jogar aí, peraí. Eu consegui pegar esses... Eu tô morrendo no sono, ó. Hã? Eu tô morrendo no sono aqui, tá quase dormindo nesse bebê aqui. Que missão tem? Não, vou jogar uma saideira aí. Escolhe uma aí, qualquer. Queira fazer uma missão de, sei lá, de aventura, sei lá. Se quiser, a gente faz. Não é que a aventura eu já terminei também, não tem mais nada lá. Deixa eu caçar um aqui. Qual missão que tu ganha bastante carvão, pô? Carvão você tem que farmar, pô, nas cavernas. Tem que ter uma build da menina lá, que ela duplica o material, então ela é boa, a clip lá. Ah, isso aí eu já não entendo direito, cara.
só sei que eu descobri que... É um forasteiro lá, ela farma, tipo, em vez dela farmar um, ela farma dois, entendeu? Se ela pegar dois, ela farma, ela duplica pra quatro. Só sei que eu descobri da pior maneira que... Realmente. Aí é fácil tu conseguir carvão, sabe quem é? O Gabigol tem carvão pra caralho lá. Ah, eu nem me liguei que eu precisava de carvão, só que eu fui fazer uma missão lá, defesa de escudo, pô, chegou num ponto que eu não tinha mais carvão. Eu não conseguia mais dar tiro porque acabou o carvão. E o carvão influencia diretamente nas duas armas. Uhum. Nas não duas armas. Nas armas, num monte de outras coisas também. Dá pra fazer com o carvão lá, que é a pólvora lá. Ah, é. Aquele barrilzinho. Aquele barrilzinho você só consegue fazer com carvão, cara. É. O foda carvão é bem carinho aí. Eu nunca mais farmei também, entendeu? É, eu não tinha me ligado não. Achei que o mais importante era o cristal de quartzo. Que é difícil pegar também. Quartzo também é difícil, por causa que é pra fazer trap, que aí gasta muito. É, aí eu comecei a botar armadilha que não precisava dele, entendeu? Eu comecei a botar armadilha que não precisava dele. Eu uso bastante, eu fico variando entre as armadilhas pra não poder não gastar Eu, no início do jogo eu gastava só com quartzo. Aí chegou um ponto que eu parei de usar. É que fazia com quartzo, entendeu? Pois é. Aí aperta o botão. Caraca, quem tá me ligando na hora dessa? Você é um cara muito requisitado. É, tá complicado. Calma, se for mulher, você atende. Se for homem, você não atende. É mulher, eu vou ter que atender. Ah. Ih, peraí. Ih, travou aqui. Pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu ver. Forasteiro, vou pegar bastante material. Time for a little R&R. Ransacking and resupply. If you need it, grab it. You've got 10 minutes to grab anything you need. But watch out, the storm's closing in. You'll take damage in the storm, so stay moving and watch your map. Looking caverna, né? Tem carvão. Bonus objectives are in play. Vamos entrar na caverninha. Que isso, o bicho quase me matou, cara. Que isso? Bicho assassino. Ah, porque a gente tá jogando no... Ah, a gente tá jogando... Outro lance lá, né? Como é que eu saio daqui, bicho? Esse bicho gemendo aí, pelo amor de Deus. Ah, porque ele tá jogando aventura, tá? Ah, então não adianta nada. Eu tô pegando item na aventura que serve. Ah, o que eu pego na aventura serve? Se vai jogando aventura, não terei que ameaçar. Tá, o único que eu completei foi. Ah,
Deve ter pego um level 140, né? Sinceramente, eu não percebi o que eu tenho que destruir para pegar carvão. One of our drones has taken damage. We can't let the husks destroy the drone. Head to the crash site. Thank you.
jogo tá com pequeno delay. Cadê você que não tô vendo? Ah, vou te ressuscitar, porra. Ixi, tô me matar aqui, cara. Desgraça. Acostumado a jogar com forasteiro que eu porra, não tava nem ligado que. Valeu, Pitch. Valeu. Valeu aí, velho. Valeu, cara. Depois abraço. Eu te ajudo mais aí, se der, viu? Falou aí. Valeu, gente. Abraço. Valeu pelo carvão aí. Valeu. Falou. Valeu. Opa, já passei. Será que eu consigo achar alguma missão ali que ganhe carvão se completar ela? Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu dar uma parada aqui. Vou passar pelo mapa. Tá com o líder, valeu. Deixa eu ver se tem alguma aqui que ganha carro. Acho que não. Yeah.
minério de prata. Eu acho que geringonça giratória. Engraçado, acho que nenhuma. Eu ganhei carvão, deixa eu dar uma parada aqui. Mais morro, será que é alguma aqui? Não. Área de aventura. Eu acho que nenhuma. O negócio é fazer aquela velha troca. Projeto de arma, não é? Pode ser que nas expedições eu ganhe um pouco de carvão. Isso aqui você vai reciclando para pegar itens do jogo. Normalmente os personagens que você não vai usar, você recicla. Estou com mais de 500 sobrando. Se eu pudesse. Ah, opção de aposentar automaticamente. Espera aí.
Esse aqui é como se fosse uma carta de jogo. Que você pega esse personagem caso você queira pra utilizar pra alguma coisa. Esse aqui são sobreviventes. Você juntando sobreviventes tem uma utilidade. Tem outros lá que são os heróis, que você também consegue jogar com eles. Juntar as características. Tem umas peculiaridades desse jogo que não são fáceis, mas depois que você aprende. Tá com cadeado porque eu não posso usar, porque eu extrapolei meu inventário ali, o limite. Há tempo que eu não faço isso. Tá sem paciência. É um jogo de paciência, né? Mas que você pega esses itens. Vou te marcar. Ah, você tá de sacanagem. Esquece. Aí você junta o sobrevivente aqui, ó. Os esquadrões para poder você melhorar as características do seu personagem. Obsidiana, pólvora. Vou ter que ver as características daquela arma ali, ó. 133, certo? Elemento tal, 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 tal. Energia, índice crítico, índice crítico. Índice crítico, índice crítico. Aí você pode mudar as características, tá? Pra cá, não é na mochila, é no plano. Aí você vê no plano, você vê no plano da arma. Essa arma eu vou ter que melhorar porque eu vou perder a minha arma. E essa arma é bem útil. Então vamos lá. Aprimorar. Supercarga de arma. Era isso que eu tinha que pegar pra jogar ela pra patamar acima do 130. Mas aprimorar, modificar benefícios. Acho que eu tô. Thank you.
ver. Aí eu tenho que ver aqui. Elemento energia. Elemento energia. Índice crítico. Mais dano. Esse tem dois índices críticos, velocidade de recarga. Não, eu prefiro 30% de dano em monstros, névoas e chefes. O outro tem dano em alvos desacelerados e com lerdeza. Cada... Agora eu não sei se esse... O outro tá índice crítico, eu vou botar índice crítico no outro. Essa arminha é muito útil. Mas... Você vem no plano da arma. Eu posso mudar a característica e depois vamos fazer isso. Pra mim. Essa vai acertar um inimigo, seu escudo recupera 3% do dano causado e ganha 20% de escudo máximo por 8 segundos. Se essa arma acertar um inimigo, seu escudo recupera 3%. Interessante. O outro tem dois índices críticos. Eu posso alterar esse aqui. É, o outro botou. Isso aqui. Não. Queria ter, ele só tem um. Não. Não entendi. Eu vou ter que perguntar pro... Esse item aqui eu consigo substituir, mas calma. Deixa eu demorar logo isso aqui. Parar. Acho que eu consigo melhorar as armas. Melhorar isso aqui também.
É porque eu fiquei tanto tempo sem usar esse aqui. Aqui. Uma live eu vou. Você pode ir melhorando as armas, as características da arma. Tanto das armadilhas quanto das armas. Depois eu vou. Completo isso aqui. Isso aqui tinha que. É porque eu ainda tenho algumas armas com as características boas. E eu não preciso, não tenho necessidade de. Olha, todas essas armas eu preciso do carvão para fazer lá. Impressionante, precisa daquele barril. Essa aqui não. Essa aqui eu preciso.
Achei que esse lançador de granada era bom. Lá preciso de 11 de carvão. Carvão aquele ali. Acho que é obsidiana. Eu tenho que comparar as armas que eu tenho com as outras armas que eu peguei com armadilha com outras pessoas, poder comparar as características para poder transformar a arma. Por exemplo, esse aqui. Repulsão. Tem 3 repulsão. Deixa eu ver aqui. 3 repulsão. Ele tem 2. Velocidade de recarga, durabilidade. Velocidade de recarga, durabilidade. Durabilidade, repulsão. E qual outra mais que tem? Tem 2 de velocidade de recarga. Impacto e ele acha melhor impacto e repulsão. Por quê? Tem 3 desses. 2 velocidades de recarga. Ele quer que tenha 3 desses. Agora tem 3 de repulsão, velocidade de recarga, durabilidade. E esse aqui, ok. Só que tem um detalhe. Supercarga de armadilha. Isso que eu tava conversando tempo atrás. Tem umas missões específicas que você pega essa supercarga. Entendeu? Pra você poder upar mais um level. Eu achei que eu tivesse essa supercarga. Pera aí. Recursos. Será que é isso aqui? Olha lá. Rebeneficiador núcleo. Isso aí é aquele que eu consigo modificar. Por exemplo, eu não tenho supercarga. Manual de treinamento. Eu tenho esse aqui, ó, cupom de pesquisa, que não sei para que serve. Cupom de... E esse é rebeneficiador núcleo. Tem alguma coisa que eu fiz que eu ganhei. Eu acho que você ganha esses itens extras na aventura. Eu acho aqui. Vendo ali o level de aventura, quando eu chego em determinado level eu ganho algo. Como é que eu vejo? Informações sobre recompensa. Thank you.
tarefa. Matar a tarefa fixa. Informação sobre você. Eu acho que eu já fiz o que tinha que fazer hoje, né? Semana que vem eu tento mais algumas outras coisas aqui. Vamos ver até quando vai durar esses personagens aqui, ó. Pô, tomara que dure bastante. Eu queria pegar todos do Del... do... Eu queria pegar todos do The Walking Dead. Que estão aqui, né? Ainda o Daryl e a Michonne. Não sei se eu vou conseguir isso. Ah, será que eu fiz a outra última missão ali? Eu fiz a última missão ali. Fiquei na dúvida. Não fiz a última. Tia Juliana. Caraca, eu tô que nem um idiota ali. Vou fazer de novo a missão aqui. Caraca, meu irmão. Qual que é essa aqui? Porra, eu tô fazendo um negócio ali que nem um... Putz grila, eu achei que eu tinha feito a missão com ele lá. Mas não, ele pegou uma missão que não dá pra se explorar inteira. Putz grila. Frente à tempestade. Ok. Okidoki. On the target when you're ready. Bonus challenge is now available. Nice work. Add blue glow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin.
enough blue glow. You got this, Commander.
Deixa eu abrir a porta dessa porra. A vitamina C que melhora. Eu acho que aquelas missões, de fato, você ganha carvão em alguma. Eu parei de fazer isso. É justamente isso aqui, ó. Escopeta lotou. Tá. Olha, tem bala de bazuca, que é demônio, tio. Esse aqui é um pulo.
os mais complicados que você tem que ter, ó, justamente, é o carvão e o cristal de quartzo. A maioria das armas você precisa desses dois aqui, ó, pra fazer. Aí que tá o problema. Acho que já deu, né? Valeu. Forte abraço pra todo mundo. Já tem mais de uma hora de live, então vai ficar só no YouTube. Beleza, forte abraço, até a próxima. Domingo provavelmente não devo fazer nenhuma live. Mas na semana que vem eu tô de volta aí. Valeu, abraço. Fui. Pô, essas propagandas aí, meu irmão, não estão no script, né? Deixa eu ver. Encerramento. Thank you.